Você é um gadão. E você só treina por causa de mulher. É de pio duríssima de engolir. Mas eu quero ver me refutar. Peço a curtida, peço o comentário. Deixo aqui na descrição, um comentário fixado, o meu Instagram e o meu Telegram. Sigam lá. Mensagens edificantes, mensagens bacanas para todo dia. Melhor o dia de vocês. Também deixo aqui no comentário fixado o meu WhatsApp para mentoria. Mentorias essas épicas. Tem ajudado muita gente e a mim mesmo, né? Esses papos épicos também me ajudam além dos mentorados em si. Só adicione nesse número caso você deseje uma mentoria épica. Adicione lá para combinar valor, dia, horário e tema. Não tem para onde correr. Os homens que não despertaram para o que eu despertei e alguns outros homens despertaram. Esses camaradas, eles só treinam por causa de mulher. Treinam por causa de mulher. Eu mesmo já fui assim um dia. Eu tenho certeza que, cara, todo mundo que treina aqui no canal praticamente treina com foco em mulher. Quero ver contrariar. Quem é homem mesmo assume. Quem é homem assume que treina pesado, que se alimenta bem, que suplementa, que tananã, tinini. Por causa de validação feminina. O treinamento físico, ele é sim prazeroso. Ele é excelente para o bem-estar existencial, para o bem-estar físico, mental e espiritual. Uma pessoa que tem um ritmo de treinamento, ela é naturalmente uma pessoa saudável. Ela é naturalmente uma pessoa que tem uma vida mais agradável. A vida dessa pessoa é melhor. Tudo coopera para o bem daqueles que têm um ritmo de treino diário, ou ao menos 3 vezes na semana, ou algo parecido. Não estou questionando isso. Eu seria um herético em questionar isso. O que eu quero dizer é que se, por exemplo, Deus amanhã ele resolvesse tirar do mundo todas as mulheres, só ficasse macho, machos feios nessa terra. Mano, a maioria não treinaria. A maioria não treinaria. Existe uma miríade de homem que treina só por validação feminina. E é muita raça de homem, tá? Muita raça de homem. Quem que treinaria num mundo apocalíptico sem mulher? Os homens despertos que encontraram o verdadeiro sentido do treinamento físico. Que é algo muito mais contemplativo, meditativo, é muito mais um Tai Chi Chuan da vida, né? Vamos colocar assim, do que os treinos que são executados nas academias hoje em dia. O que eu quero dizer com isso? Esses homens despertos, eles iriam treinar 20 minutos, meia hora, né? Alguns exercícios específicos, ainda compostos, exercícios que realmente além da desenvoltura física e muscular, e esse com certeza não seria o foco do treinamento dos homens despertos, mas sim um bem-estar completo do físico, uma boa funcionalidade do corpo, uma saúde física interessante. Os treinos seriam muito mais rápidos e muito menos complexos. Certamente, essas pessoas, elas dariam preferência para treinos rápidos com peso do corpo ou treinos powerlifting, talvez movimentos que
necessitam, que recrutam vários grupamentos musculares ao mesmo tempo, como agachamento, como levantamento terra, né? Como uma flexão no chão, como uma barra, sabe? Aqui que se treina grupamentos isolados, uma perfeição física que é buscada. Mas se não há o feminino, se não há uma validação do feminino, não tem por que treinar assim. Não tem, gente, não tem. Eu sei que eu vou receber dislike nesse vídeo aqui, mas é a verdade. Tem gente que não vai assumir isso. Tem gente que não vai assumir. E não tanto tempo, tá? Não tanto tempo eu despertei pra isso. Eu falo, caraca, bicho. Faço uma porrada de exercício aqui isolado. Chato para um carvalho. Pra quê? Pra ficar com um corpo legal pra mulher? Não. Tem exercícios muito bons e prazerosos de fazer, como terra, como agachamento, como... Tem exercícios que adoram, uma caminhada, uma corrida. Se une o útil ao agradável. E não tô treinando... Já há algum tempo eu não treino mais pra mulher, porra. Eu ia treinar pra mulher, bicho. Como eu sempre falo, meu treino hoje ele é contemplativo, ele é uma meditação. 30, 35 minutos, 40 no máximo. E mesmo assim, descanso. Terminei de fazer uma série, dou uma olhada nas árvores. Uma respirada profunda. Em casa. Não tem por isso. E pra quem segue essa filosofia, eu deixo até aqui no comentário fixado a obra Atleta em Casa. Desenvolva um corpo poderoso pela calistenia, treinando com o peso do teu corpo. Treinamento do meu amigo Conrado News, especialista em treinamento com peso do corpo. Você consegue sim, da tua casa, desenvolver um corpo legal, além da saúde, do bem-estar e gasto zero. Gasto zero. Economizando preço de academia, injeção de saco de academia, gado de academia, mulher que perturbe a academia. Você reverte essa mensalidade da academia, que é cento e poucos reais mês, em boa alimentação e suplementação, se você quiser. Treinando o conforto da tua casa, cachoeira, praia, montanha, seja lá o que for. Conrado News, ele fez um programa muito fera para você treinar no seu quarto, se quiser. Os exercícios muito bem executados, né? Com as imagens, com os vídeos dele mesmo. O cara que fez o material, né? Ele mesmo executando os movimentos no vídeo. Não tem erro. Você hoje só fica numa academia se você quiser. Pra ter validação feminina, cegada, ouvir música ruim. Tem injeção de saco em revezamento de aparelho, né? Um ambiente hostil. Essas academias aí de empresas, né? Academia, empresa. Deus que me perdoe. Bom demais treinar em casa, né? E deixar de treinar para essa validação feminina. Você treinar para você. Você treinar para receber os benefícios de um treino que te gerará bem-estar, tranquilidade mental e espiritual, né? Um momento em que você consiga ficar consigo mesmo, respirar. Sentir essa conexão corpo e mente, maravilhoso, no conforto da tua casa. Pode treinar de sunga, pelado, pode de cambalhota, de bananeira, pode ir pra cachoeira treinar, pra praia, pra montanha, maravilhoso, maravilhoso. Deixo também pra todo mundo que quer, não só pra treinamento físico, tá? Porque pra treinar em casa a gente precisa de disciplina, muita disciplina. Disciplina constante, mas não só para treino físico, para estudo, para leitura, para busca intelectual, para trabalho, para o que for. O poder da autodisciplina. Livro do meu amigo monge moderno, incrível, incrível. Livro esse que pega você pela mão e faz você ser uma pessoa mais disciplinada, uma pessoa que vai se tornar rica. Rica no sentido de ter facilidade, mais entendimento de como conquistar
aquilo que você deseja alcançar, aquilo que você deseja conquistar, né? Então eu também deixo essa obra aqui na descrição. Ambas as obras, elas são incríveis para você conseguir um corpo legal, uma saúde legal, um bem-estar físico, mental e espiritual, e principalmente fazer tudo isso por você mesmo e mais ninguém. Eu não piso mais na academia na minha vida, a não ser que eu seja pago para isso. Um patrocínio, alguma coisa nesse sentido, financeiro mesmo. Porque eu não gosto. Eu não gosto. Por conta própria, para ir lá ganhar corpo, para quê? Para quê? Shapeado, consigo ficar shapeado em casa. Cara, não preciso de nada. Não preciso de praticamente nada. Preciso só de sabedoria, de conhecimento. Que é por isso que eu falei desse book Atleta em Casa, que ele vai me dar o conhecimento para que eu consiga treinar com o peso do meu próprio corpo, sem gastar com equipamento, sem nada, e ter resultados eficientes em todos esses sentidos que eu falei. Não só treinar para ter um corpo para validação feminina. Cara, é só vocês olharem. É o que acontece. Então, eu tenho certeza que todos os homens que estão relativamente despertos, os homens que têm um estalo em relação a isso, eles não vão permanecer nessa matrix. Nessa matrix, ah, eu tenho que ser grande, eu tenho que treinar todo dia, eu tenho que tomar suplemento, eu tenho que tomar anabolizante, eu tenho que ser grande para atrair mulher. Olha só o raciocínio, velho. Esse raciocínio é o raciocínio comum da gadosfera, da gadolândia. Não tem problema. Fuja disso. Você despertando, você acordando para essa realidade, eu tenho certeza, quando você não mais treinar para a validação feminina e treinar para si, treinar para o seu desenvolvimento pessoal, se utilizando do treino para que as outras atividades elas sejam beneficiadas mediante essa tua escolha, você irá desfrutar de outra realidade na sua vida, uma realidade muito mais agradável, muito mais prazerosa e muito mais barata. Treinar em casa é fantástico, fantástico. Sem querer validação feminina, sem se preocupar em demasia com qualidade, definição exagerada, sabe? Você busca um corpo saudável, de quem não tá nem aí pra opinião feminina, e ao terminar de tomar um banho, se olha no espelho, mantém uma boa autoestima, gosta do que vê. Esse deve ser o objetivo principal de se treinar. Mas eu dou certeza pra vocês, a maioria esmagadora dos homens treinam por causa de mulher e de sua validação feminina. Para quem quiser saber mais a respeito da obra Atleta em Casa, mais direcionada, mais específica, deixo o vídeo em algum lugar aqui dessa tela, que você tenha um entendimento melhor e de como é maravilhosa essa obra e quantas possibilidades de treinos maravilhosos e independentes, autônomos, você poderá realizar. Mas é isso, amigas e amigas. Stay home!